Questão 22 é sobre geometria analítica e conselho: procure sempre fazer um esboço da figura porque você vai enxergar mais facilmente a solução. Normalmente o pessoal sai rachando com as equações e não tá vendo figura nenhuma. Faz a figura então. A circunferência lambda é tangente a essa reta aqui: y é igual a 3 quartos de x. Y é igual a 3 quartos de X. Isso aqui é a equação dessa reta, certo? Essa circunferência é tangente a essa reta? E é tangente também ao eixo das abscissas no ponto de abscissa 6. Tá, vamos desenhar isso? Essa equação aqui, y é igual a 3 quartos de X. Bom, aqui você tem o ponto 1, 1. Você teria. 1 um, 3 quartos, né? É uma inclinação 3 quartos. Inclinação de 0,75, que é o coeficiente angular dessa reta. Então seria alguma coisa mais ou menos assim. Isso é a equação dessa reta aqui. É y é igual a 3 quartos de x, certo? Então essa circunferência é tangente a essa reta e também é tangente ao eixo das abscissas no ponto de abscissa 6. Ponto de abscissa 6. Então, a circunferência estaria mais ou menos aqui assim, né? Tá, a circunferência seria isso aqui, tangenciando aqui o eixo das abscissas no ponto de abscissa 6 e tangencia essa reta aqui também. Certo? Dentre as equações abaixo, a que representa uma parábola que contém a origem do plano cartesiano e o centro de λ. É. Calma aí. Origem do plano cartesiano e o centro de λ, o centro dessa circunferência. Então, uma parábola que contém esse ponto e esse ponto. Moleza. Bom, a gente pode achar dessa forma aqui. Aqui nós temos um centro. Vamos chamar esse centro de 6B. 6B é o centro dessa circunferência. B é esse pedacinho aqui, tá? É o raio da circunferência, na verdade, né? Então, 6B é o centro de λ. Então, esse centro aqui é o ponto 6B. Nós vamos obrigar esse ponto a estar localizado a uma distância B dessa reta. Quer dizer, isso aqui tem que ser B também. E como é que a gente acha a distância de um ponto a uma reta? Pega a equação da reta. Só que você tem que colocar a equação desse jeito aqui, né? 3x menos 4y é igual a zero. Tem que colocar ela desse jeito. E aí a gente usa a fórmula da distância de um ponto a uma reta. Como é que é mesmo a fórmula da distância do ponto a uma reta? É o módulo de ax zero mais by zero mais c. Dividido por raiz quadrada de A2 mais B2. Onde A, B e C são os coeficientes da reta. O A da reta vale 3, o B da reta vale menos 4 e o C da reta vale zero. Então, vamos obrigar essa distância a ser igual a B. Então, vamos fazer isso? O A e o B valem. 3 e menos 4, o ponto X0Y0 é o centro da circunferência. Obrigando essa distância a ser igual a B, vai ficar B é igual a módulo de A, X0. Bom, X0 é 6. Então vai ficar 3 vezes 6, 18. Mais y 0 vai ficar menos 4B. Mais C, o C é zero, então não precisa colocar. E aí divide por raiz de A2 mais B2. Raiz de A2 mais B2 vai ficar raiz de 9 mais 16. Que vai dar raiz de 25, que é 5. Então, isso vai ficar. Isso vai dar 5, vai ficar 5B é igual ao módulo de 18 menos 4B. Equação com módulo, vamos abrir em duas. Se o módulo disso aqui é igual a 5B, estou considerando que B é um número positivo, né? Então, essa expressão, ou ela vale 5B, ou ela vale menos 5B. Então, fazendo igual a 5B, vai ficar 5B é igual a 18 menos 4B. 9B é igual a 18. B igual a 2. Então, esse ponto aqui seria o ponto 6,2. 6,2. Está razoável, né? Mais ou menos 2 por aqui. 6,2, é isso. 6,2. Agora, também tem isso aqui valendo menos 5b. Quer dizer, menos 5b é igual a 18 menos 4b. Isso vai ficar b igual a menos 18. b igual a menos 18, o que, que significa isso? É porque a gente pode ter uma circunferência passando aqui no menos 18. Seria uma circunferência assim, ó. Tangente ao eixo x aqui. Só que ela vai tangenciar também essa reta. Uma circunferência assim. Nem dá para desenhar. O de menos 18 tinha que ficar mais para baixo. né? Vamos botar aqui menos 18. Quer dizer, isso aqui também é uma solução. Na verdade, a gente tem que testar se esse ponto aqui é um ponto dessas parábolas. E esse aqui também, b igual a menos 18. Então o 6- menos 18 também tem que ser testado aqui. Às vezes pode ter pegadinha né eles não colocam esse, mas colocam esse aqui. Então toma cuidado que equação de circunferência é uma equação do segundo grau. Então os problemas que envolvem circunferência normalmente eles têm duas soluções porque ele vai passar por uma equação do segundo grau. Então desconfie você achou um azinho aqui tem uma segunda. Raízes reais são duas raízes, porque é uma equação do segundo grau. Tá, Então vamos testar esse ponto aqui primeiro, 6,2. Se ele pertence a uma dessas quatro parábolas. Ele quer que a parábola contenha a origem e o centro dessa circunferência. Vamos testar, então. Então, origem, 0,0. 0. O ponto 0,0 0 pertence a essas parábolas? Olha só, se você observar que não tem o termo 100x ou 100y aqui. Todas elas contém origem, porque 00 zero, zero vai satisfazer todas elas, né? Coloca 00 aqui, você vai ver que vai ficar 0 igual a 0. Aqui também, aqui também, aqui também. Então eu não posso eliminar ninguém daqui. O ponto 00 zero, zero pertence a essas quatro parábolas aí. Agora a gente tem que testar esse aqui, 6.2. Então vamos fazer x igual a 6 e y igual a 2. Então, testando se esse ponto aqui. 6,2 satisfaz a equação dessa parábola. Vamos trocar o x por 6 e o y por 2. Então, isso vai ficar 12 vezes 2 menos 6 mais 6 ao quadrado, é igual a zero. Isso aqui está certo? Vai ficar 12 vezes menos 4 mais 6. Ao quadrado. Isso é igual a zero? Não. Isso não está certo. Então, esse ponto aqui não pertence a essa tal parábola. Vamos ver aqui a letra B. Então, vamos testar aqui. Fazendo y igual a 2, vai ficar 3 vezes 2², 3 vezes 4, menos 12 vezes B igual a 12. Então, 12 vezes 2, mais 2 vezes x, que dá 12. Quanto é que vai ficar isso? 12 mais 12, menos 24. Realmente, isso aqui dá zero. tá certo. O 00 zero, zero atende e o 62 atende também. Esses aqui, vamos testar rapidinho. É claro que eles vão furar, né? Então, a letra C vai ficar 2 vezes y ao quadrado, O y vale 2. Então, vai ficar 2 vezes 4, menos 3, vezes 6. E isso aqui vai ficar 12 menos 18, que não dá zero. Então, esse aqui não pertence a essa parábola. E agora o D. Vai ficar 12 vezes Y, que vale 2, 12 vezes 2, menos 6 ao quadrado. Vai ficar 24 menos 36, que não dá zero também. Então essas duas parábolas aqui não contêm esses dois pontos. A única que contém ambos os pontos é essa aqui, ó. Letra B de bravo.